Olá, amigos e amigas, nosso programa Artesanato Sem Estresse está no ar. E além da TV, você pode ver todos os nossos passo a passos pela internet no www.tvartesanatosemestresse.com.br e no YouTube, www.youtube.com/artesanatosemestresse. E hoje eu tenho o prazer de receber de novo aqui a Krika. Tudo bem, linda? Tudo bem. Então tá ótimo. Krika fez pra gente, faz um tempinho, ela fez esse noivo lindo aqui no programa. E hoje ela vai fazer essa noiva, né, Krika? Vamos fazer a noiva. O rapaz, afinal, tá esperando a noiva dele até hoje. Tá esperando a noiva, é isso aí, Krika. Então deixa eu passar pro pessoal de casa quais são os materiais. Inclusive, esse noivinho vocês podem encontrar na nossa página, tá, pessoal? Vamos estar utilizando uma bola de 75mm, três bolas de 40mm, EVA liso nas cores pele, preto, branco e prata, flores secas, duas pérolas para os brincos, jabô branco, tule branco, fita de cetim branca número 0, dois laços de cetim, renda fina branca, florzinhas de lantejola, palito de churrasco, um CD para fazer a base, cola quente refil, cola instantânea Tech Bond número 2, caneta permanente preta, e os materiais de uso pessoal, como tesoura e estilete. Então, como é que a gente vai começar, Krika? Nós vamos começar, então, pelo corpo dela. A gente vai fazer uma colagem sobreposta do corpinho dela atrás. Depois, nós vamos pegar a bolinha de 40 milímetros e vamos cortar uma tampinha, que seria metade da bolinha, para fazer o corpo. Nós vamos colocar essa bolinha com a parte cortada para frente, a parte, né, redondinha a gente coloca para trás. E nós vamos colar todinha essa parte na bolinha. Certo. Feito isso, na bolinha de 35mm ou na de 40mm, nós vamos fazer uma modelagem, né, na bolinha inteira para nós fazermos, então, a calcinha dela, para cobrir embaixo. Como eu fiz aqui, ó. Aí eu colei naquele corpo que estava a bolinha colada. Você usou cola quente para colar a bolinha aqui e para colar o EVA na bolinha? Para colar o EVA na bolinha, onde tem isopor eu uso cola quente, que daí ele não vai corroer. Certo. E para colar o EVA, a calcinha dela aqui pode ser instantânea. Tá? Então a gente colou para cobrir, depois que eu colei, corta o excesso para cobrir só embaixo, só para cobrir mesmo para ficar a calcinha. Feito isso aqui, nós vamos para a saia dela. A saia, essa primeira parte da frente, nós vamos colar esse pedacinho aqui, que pode ser modelado também, se quiser, não precisa colar, pode ser modelado. Nós vamos colar essas duas laterais assim, só que uma contrária à outra. Então, nós vamos colar uma desse lado, tá demorando um pouquinho para secar, a gente cola aqui, e a outra ao contrário. Para o pessoal de casa saber, esses moldes a Krika vai estar disponibilizando no blog dela, que ela vai passar no final. E também, quem quiser, pode mandar um e-mail para a gente. É contato@tvartesanatosemestresse.com.br, que a gente manda também os moldes. Isso aí. Colamos aqui essa parte. Aí tem um pedaço da saia que é menor. Uhum. Nós vamos colar, então, uma de cada lado. Aqui. Tá? Então, vou colar uma desse lado e vou colar uma aqui. Ela vai ficar assim como essa aqui, ó. Tá? É o detalhe da frente do vestido. Isso, aí eu coloquei algumas florzinhas de lantejola para decorar. Depois, essa parte de dentro que nós colamos aqui as outras saias, nós vamos colar as outras metades assim, ó. São mais duas partes de cada lado que são coladas uma na outra dessa forma. A gente junta os dois lados aqui, iguais, e vamos colar com cola quente por dentro. Então, nós vamos colar toda essa parte aqui, passa um pouquinho de cola, depois vem com as mãos aqui, com os dedos a gente aperta para juntar por dentro, né, os dois pedaços. Cuidado para não queimar os dedinhos, né? Tem que cuidar. Deixa a cola esfriar um pouco, que daí não queima o dedo. Mas não pode ter medo da cola quente também de queimar o dedo. Parte do artesanato. Faz parte. Nós colamos aqui, então. Ela colou aqui. Pode cortar o excesso. Se fica um buraquinho, a gente volta lá e cola de novo. E no molde está escrito quantas vezes você corta cada parte? Está escrito quantas vezes a gente corta cada parte. Depois nós vamos lá e vamos desvirar. Segura aqui em cima, faz a volta aqui
e desvirou a saia. Ela fica um pouquinho diferente, porque afinal a gente cola por dentro, é só vir aqui e ajustar um pouco. Acertar a parte de cima. Só acertar a parte de cima. Tiramos aqui, nós vamos vestir, deixa eu tirar só um pouquinho mais para ficar certo. E vamos vestir no corpo. Vestir a saia. Veste a saia aqui no corpo. Dá só uma puxadinha para ela ficar modelada. Vestimos a saia aqui, né? Vamos colar, não precisa colar. Vamos colocar a blusinha dela. Cola a blusinha aqui no meio. Colamos aqui na frente. Depois que a gente cola na frente, nós vamos colando a lateral aqui lá atrás. Dando aquela esticadinha que é para ficar modelado, para a noiva ficar cinturada. Noivas sempre querem parecer magérrimas, né? Com certeza. Depois que nós fizemos isso aqui, ela vai ficar um pouquinho só por cima da saia. Uhum. Nós vamos, então, passar uma fitinha na cintura. Pra dar número um zero, né? Mais fininha. A número zero, mais fininha. Para dar um acabamento. Começa sempre de trás, vamos passando cola. A noiva dá mais trabalho que o noivo por causa dos detalhes, né? Dos detalhes. E quanto mais detalhes a gente fizer, mais bonitas elas vão ficar. Colamos aqui na frente. Fizemos a volta. Sempre colando ali para cobrir a emenda. Aqui. Fizemos toda a volta nela, na cintura. Esses detalhes são super importantes, são o acabamento da peça. O acabamento da peça. Então a gente faz assim. Cortamos lá atrás. Pronto. Depois, a gente pode passar também uma rendinha aqui embaixo, para deixar, para dar mais um acabamento. Que vestido de noiva. Quanto mais frufru quiser colocar, melhor. Quanto mais frufru colocar, melhor. E até porque vestido de noiva sem frufru não é vestido de noiva. Vamos passar aqui. A gente faz a volta. Também dando uma esticadinha para ficar modelado. Normalmente nosso noivinho vai encontrar sua noiva. Vai encontrar sua noiva. Demorou para ela se vestir, mas ela vai encontrar ele. Corto aqui. Ali eu fiz um detalhezinho com a fita também. Com a fita eu coloquei na frente dela, fiz um detalhezinho na blusinha dela com a fita. Mas aí a gente pode usar a imaginação e fazer como queira. Na frente eu coloquei um laço para dar um detalhe. Também pode usar o lacinho que preferir. Podemos colocar o lacinho aqui na frente, tá? Coloquei aqui. Nós vamos fazer então a parte de trás do vestido. Parte de trás do vestido a gente vai começar colando o jabô. Começa de baixo para cima. Esse aqui tá no teu molde também. Tá no molde da noiva também. Certo. Então, ele fica, começa colando o jabô, deixa mais ou menos um dedo de diferença para ir subindo com ele e vai até o final da peça, fazendo em todo ele para fazer o babado da noiva. Eu estava curiosa de como que fazia isso e não é difícil, né? Não é difícil, não é difícil. É só ir colando em camadinhas e ele vai ficar um babado. Você cola com a instantânea? Com a cola quente. Com a quente, isso, tá. Fitas tem que ser com a cola quente. Depois a gente faz a colagem só nessa parte aqui, né, só em cima, e vamos colar lá no corpinho dela, na altura da cintura. Só aquela partezinha ali para ele ficar modeladinho ao corpinho dela aqui. Ah, tá, você só modela aqui e deixa aqui solto, deixa, né? Deixa aqui solto. Aí a gente faz isso, depois a gente pode, para finalizar, colar. Ficou lindo esse véuzão enorme, esse detalhe do vestido. Fica lindo. A gente pode variar também, de repente a noiva vai casar com outra cor, pode também estar fazendo um detalhe com outro, com outra cor. Coloca um lacinho atrás para finalizar. Uhum. E aqui, nas mãozinhas, nos bracinhos dela, nós podemos colocar o tule branco. Certo. Vai o tule branco aqui para fazer a manga, né, com detalhe de tule. E finaliza ela com a rendinha branca também, a mesma que a gente colocou na cintura. Vamos colar, então, a mãozinha. Você só encapou o bracinho com tule branco, né? Só encapei o bracinho com tule branco. Vamos colar, então, aqui a mãozinha. E que lindo, já tá o corpinho? A gente cola aqui.
Estamos mais ou menos na metade do nosso passo? Já estamos quase na metade. Vamos só colar o buquê da noiva vamos, e a gente chega na metade. Vamos colar. Buquezinho também pode ser a florzinha que preferir, a cor que preferir. Também é outra personalização, porque geralmente as noivas escolhem várias cores, várias flores. E a gente só cola, então, E daí você enrolou dela. Aqui o bracinho, né? Pra... Só prendi na mãozinha dela. Tá, legal. Isso aí. Legal. Vou deixar o pessoal um pouquinho no suspense. Agora vem nosso apoio cultural e daqui a pouquinho, no segundo bloco, ela vai finalizar essa noiva linda. Pessoal, estamos voltando para o nosso segundo bloco. Eu quero mostrar para vocês a revista Arte com as Mãos, número 27, da Editora Casa 2, já que o nosso assunto hoje é EVA. Essa revista aqui mostra a variedade que a gente consegue fazer de coisas com o EVA. Então, aqui tem uma ideia dos cupcakes, que está super na moda. Aí tem ideias também de bonequinhas, né? Aqui é uma bonequinha para marcar página, uma bonequinha para lembrancinha. E tudo ensinado passo a passo, bem detalhadinho. Olha esse vaso de flores. Isso mostra a diversidade de coisas que você consegue hoje em dia fazer com EVA. Essa girafinha está muito engraçadinha também. Mobile. A bonequinha. E aqui os moldes da Casa 2 são todos em tamanho natural. Isso é muito interessante para quem faz em casa. No final, você ainda tem uma galeria de ideias com várias coisas que você pode desenvolver na tua casa. Então, a Arte com as Mãos EVA número 27 da Editora Casa 2 pode ser encontrada em todas as bancas do Brasil, nas melhores casas de artesanato e também pelo site da Editora Casa 2, acessando www.casa2.com.br. Agora eu vou voltar aqui com a Crica, que vai finalizar a nossa noivinha, né, Crica? Vamos finalizar ela, está quase pronta. Depois que a gente fizer isso, ao mesmo formato que a gente faz a modelagem da cabeça, na bolinha de 40 milímetros nós vamos modelar. Então, do mesmo jeito que a gente fez a calcinha dela, modelou na bolinha, pegou um pedacinho de EVA, modelou na, na bolinha de 40 milímetros, a gente vai fazer o pé. O pé é, a gente vai tirar a mesma metade da metade de uma bolinha, vamos modelar no EVA pele, tá? Fizemos o pezinho dela. O sapatinho, essa parte do sapato aqui, nós só vamos juntar as duas e vamos fazer aquela colagem com a cola quente por fora. Cola aqui atrás. Mesma forma que você cola todas as roupas, né? Mesma forma que a gente colou a roupa. Vamos colar aqui atrás. Espera esfriar um pouquinho pra gente não queimar o dedo. Vira ele do avesso e coloca aqui, só encaixa no pé. Ó, eu só... Pra ele ficar com o bico fino. Vai ficar com o bico fino. Só encaixa no pezinho dela, ó, que ele fique rente à bolinha que a gente tá fazendo aqui, tá? Que a gente cortou. Depois disso aqui, a gente vai virar. Só vamos ver se vai ficar certinho o pezinho dela aqui. Ficou certinho, nós vamos então colocar a cola quente. Cola quente a gente vai esparramar mesmo para prender. Então, nós só vamos colocar cola quente aqui dentro, ó, junto do pezinho e com o sapato. Certo. E aí, deixa ela esfriar. Entendi. Deixa ele de lado para a cola esfriar. Enquanto isso, a gente faz a perna. Perna dela, nós vamos pegar um palitinho, vamos colar o palito aqui. Né? A gente vai colar o palito com cola quente aqui e vai enrolar bem juntinho, finalizando com a cola instantânea, né? Que daí ele fica com acabamento melhor. Vamos fazer isso aqui. Na verdade, um palitinho de queijo. Certo. Vamos deixar aqui. Pessoal de casa, quem tiver qualquer dúvida, pode acessar no nosso site o passo a passo anterior do noivinho que você mostrou esse passo, né? Isso. Os outros também mostram até mais detalhes, como, por exemplo, a modelagem. Tem outros lá também. Isso, da Joaninha, é verdade. Bem completa. Aqui, nós terminamos assim, vamos colar, então, a perninha lá no pezinho. Esfriou, a gente vai colar com a cola instantânea, vamos colar o pezinho, a perninha aqui no pé. Colamos aqui, cuidando para ela ficar mais retinha. E vamos com a cola quente, que vai ficar colada lá no isopor, vamos colocar a perninha dela. Aqui. E agora? Lembrando que essa parte você cola com a cola quente porque vai colar no isopor, né? Vai colar no isopor. E sempre que vai colar no isopor, a gente tem que colocar
a cola quente. Aqui tem que esperar um pouquinho ele secar, que é para ele não grudar. Vamos colar lá. Colamos as duas perninhas nela. A perninha tá colada. Você já tá de sapato de bico fino. Tá de sapato de bico fino. A gente pode, então, eu encapei aqui a base com um CDzinho dos dois lados branco. Só medir e cortar. Só medir e cortar. E aí, aqui também pode colar tanto com a instantânea, recomendo colar com a número 3, que é a melhor para colar na base. Ela é a mais firme. Ela é a mais firme. Então, ela é muito boa para isso. A gente pode colar, então, com a cola e finaliza com uma fitinha de cetim. Certo. Uhum. Aqui, como eu tenho isopor, eu vou colar com cola quente. Então, eu vou passar embaixo. Mas aqui você poderia ainda fazer uma finalização com EVA, né? Pode fazer, mas como não vai aparecer, a gente também não precisa, para agilizar um pouco o trabalho, também não precisa fazer. Então, vamos colar ela aqui, na base. Junta os dois pezinhos. E vamos colar ela aqui. Como é cola quente, a gente tem que esperar um pouquinho mais para colar. Segurar um pouquinho. Tá firme aqui. O corpo da noiva tá pronto. Agora, muito lindo. Vamos para a cabeça. A cabeça, então, tá modeladinha como a gente ensinou nos outros passos. Colado um lado pele, não sobreposto ao outro, sempre um rente ao outro, metade da bolinha pele, metade da bolinha no couro do cabelo e com a fitinha aqui para dar o acabamento. Fizemos isso. No ferro, a gente vai colocar a franja dela. Nós vamos colocar no ferro. Pode estar na temperatura máxima. Nós só vamos colocar essa franja aqui e vamos deixar ela aqui. Ela vai aquecer e vai fazer isso aqui. Quando ela fizer isso, que ela vai estar boleada, a gente vai tirar e vai deixar ela esfriar. É só isso que tem que fazer na frente. Ah, você não precisa modelar ela em cima de uma bola. Ela já fica assim sozinha. Ela fica assim sozinha. Só deixar ali, quando ela fizer o modelado para cima, quando ela bolear para cima, a gente tira. Coloquei aqui a cola. Eu vou colar assim. Uma para cá. Ó, cola, passa a cola só na parte de trás, que é para deixar ela com volume. Ah, tá. Tem que dar volume no cabelo. Tem que dar volume no cabelo. Vamos fazer assim. Cola aí para o outro lado, do mesmo formato. E depois aqui. E essa última vai aonde? Essa última vai em cima dessa aqui, que é para fazer mais um efeito. Mais um charme, uma franjona. Uma franjona no cabelo. Tá? Depois a gente vai fazer o coque dela. O coque tem o molde, tá? No molde tem esse coque aqui. Nós vamos colar lá em cima. Cola lá. Só na bordinha, só na pontinha. Com a cola instantânea. Isso. Uhum. E depois a gente vai cortando as tirinhas, ó. Deixa um pedaço. Procura cortar por igual. Isso. E deixa só um meio centímetro lá em cima? Só um pedacinho mesmo lá em cima. Tá. Aí nós vamos fazendo assim, cortando todos eles até o final. Chegando lá no final, a gente vai enrolar. Ah, que gracinha. Vamos enrolar e vai ficar um coque. Cola ali no final, vai ficar um coquezinho. Aí, para dar o charme do véu, eu passei uma fitinha aqui embaixo e colei o jabô, só um véuzinho ali embaixo, antes da gente colar na cabecinha dela. Certo. Então, agora a gente passa a cola aqui e vamos colar para fazer o coque. Cola em cima. É um véuzinho curto embaixo do coque. É um véuzinho curto embaixo do coque. Pressiona um pouquinho para a cola secar. Você fez alguma coisa para baixar esse coque depois, né? Agora nós vamos baixar o coque. Tá. Então, ela ficou certinho aqui. Nós vamos baixar o coque. Vai só passando cola aqui, na volta dessa parte de baixo aqui. E nós vamos colando os cabelos. Pega pela ponta e cola a ponta. Isso, um por um. Essa ponta embaixo. Tá. Cola essa ponta embaixo, um por um, bem rente. Ao coque. A única coisa é que onde a gente tem o véu, a gente vai ter que colar com cola quente, porque a cola instantânea não vai prender. Não vai pegar. Uhum. Nossa, que graça. Eu vou aproveitar enquanto você está colando para dar para o pessoal de casa teus contatos, Crica. Sim. Fala para o pessoal como é que eles te encontram. Podem encontrar a gente no site do Ateliê Cripim,
que é www.ateliercripim.blogspot.com. Lá tem todos os nossos modelos, informações sobre como comprar apostilas, como comprar os produtos. Nós temos peças, tem também a questão dos marcadores também das boquinhas, que a gente está lançando agora. Uhum. E a gente tem também, pode ser pelo telefone, uhum, que é o DDD 51 3411 5267, uhum, e pelo nosso e-mail, que é ateliercripim@gmail.com. Legal, assim o pessoal do Brasil todo pode te encontrar. Do Brasil todo, inclusive a agenda de cursos a gente sempre coloca no site do ateliê. É bacana falar isso pro pessoal de casa, que vocês dão cursos no Brasil todo, é só chamar que vocês vão. Só chamar que nós vamos. Como é que é lá no blog? Pé na estrada? Uma coisa pé assim. Na estrada e lá vamos nós. E lá também vocês encontram aí o endereço dos outros blogs, nossos dois, que foram a União, né? Do Cric Eviartes e Amanda Pim, virou Ateliê Cripim. Mais trabalhos ainda, os trabalhos tem individuais mais de cada um. Tem os trabalhos individuais. Então, vamos e o pessoal de casa pode encontrar estes moldes da noivinha e do noivinho também no teu blog que você acabou de dar e através do nosso programa, escrevendo para contato@tvartesanatosemestresse.com.br. E para quem pegou o programa agora, este noivinho foi feito no programa anterior, vocês podem acessar pela internet. Isso, vamos terminar aqui então de baixar. Baixar esse coque na hora. Enquanto... Fica muito bonitinho, muito linda. Vou botar só um detalhezinho. A gente cola aqui. Opa, tá descolando aqui. Só colar. E agora a gente colou pra baixo, nós vamos colar aqui em cima aqui um cabelinho que nós fizemos. Só enrolar ele no palito. Tá? Esse cabelinho crespo, a gente vai só enrolar o cabelinho no palito, uma tirinha, uhum, fininha, nós vamos enrolar aqui no palito, enrola todinho o palitinho. E aí aqui tem várias técnicas, pode esquentar, pode aquecer ele no ferro, pode ser o soprador, e a gente vai aquecer ele, aqueceu, deixa um pouquinho ele esfriar e tira ele daqui, ele vai ficar o cachinho. Legal, legal. Então, a gente colamos ele aqui, a pontinha, em cima, colamos aqui do lado, fazer um cachinho na noiva. Agora encaixa a cabeça. Colamos do outro. E agora a gente vai encaixar a cabeça. Não usamos palito, a gente pode colar direto que ele não vai cair. Uhum. Vem cá. Encaixa certinho. E depois o rosto. Aí nós temos o rostinho pintado, rosto feito com caneta e cada um faz. Infelizmente não vai dar tempo da gente fazer o rostinho, mas o pessoal de casa pode acessar como foi feito o noivinho e fazer parecido, né, Crica? Pode fazer parecido. Todos os outros passos têm a pintura dos olhos. Isso, linda. Obrigada, viu? Linda. Muito sucesso para vocês. Obrigada. E pessoal de casa, além de assistir nosso programa pela TV, vocês podem assistir pela internet no www.tvartesanatosemestresse.com.br e pelo YouTube, www.youtube.com/artesanatosemestresse. Inclusive, estes dois noivinhos aqui, o programa anterior, com todos os detalhes e o rostinho. Então, espero vocês aqui na próxima semana com mais um programa Artesanato Sem Estresse.